Bom, é, primeiramente eu queria dizer que para mim é motivo de grande alegria estar aqui nesse encontro da CEPAL, porque esse é um ministério que abençoou tremendamente a minha vida, principalmente ali no início da minha caminhada pastoral. Eu me lembro de encontros fantásticos e de maneira muito especial. Dois missionários da Cepal foram muito marcantes na minha vida e muito importantes é, no meu ministério atual. Um deles foi pastor Ari Veloso, já falecido. Eu me lembro que ainda seminarista, eu trabalhava numa igreja na zona oeste de São Paulo, mas a Batista do Morumbi estava começando e ela tinha um culto às cinco horas da tarde, antes de ir para a igreja que eu trabalhava. Eu passava que não era tão caminho assim, mas eu ia até a Batista do Morumbi para ouvir o pastor Ari Veloso pregando. E quando eu vi o Ari, ah, eu ainda um menino, pensava, quando eu crescer, eu quero ser assim. E um outro missionário da CEPAL a quem eu devo muito devido à sua amizade, ao seu carinho, o quanto ele acreditou na minha vida e no meu ministério, Douglas Spurlock, um missionário da Cepal que investiu na vida de muitos jovens pastores quando eu era um jovem, e muitos dos que estão aí hoje é, fazendo ministérios relevantes, contagiantes, tiveram a amizade e o companheirismo do Douglas. Então, estar aqui, para mim, ah, é um prazer muito grande, porque eu fui muito abençoado ao longo da minha caminhada por esse ministério. Bom, eu fui convidado para falar sobre igreja sobrevivente, e eu pensei em primeiro tratar com vocês algo que para mim ah, é fundamental. Ah, se a gente está falando de igreja sobrevivente, a questão é: o que é igreja? Afinal de contas, o que de fato é igreja. Ah, deixa eu mostrar uma coisa para vocês. Uma organização ela revela grandemente a sua natureza a partir do principal produto que ela oferece para a sociedade e para o mundo. Você conhece a natureza, a essência de uma organização, pelo produto principal que ela oferece à sociedade e ao mundo. Eu vou fazer agora um teste com vocês. Eu vou mostrar o logo de algumas organizações e a parte de vocês vai ser a seguinte: quando eu mostrar o logo, vocês têm que juntos dizer qual é o produto que essa organização oferece à sociedade e ao mundo, OK? Ah, talvez venham muitas palavras, eu quero que você pense no principal produto, no produto mais simples, mais básico que essa organização oferece à sociedade, ao mundo. Deixa eu mostrar para vocês, dando um exemplo. Quando aparece esse logo, gasolina, Hã? gasolina. gasolina. ok. E quando aparece esse logo? Carro, a gente está melhorando. Está começando a falar juntinho então vamos outro o que essa organização oferece ao mundo oh. moto agora todo mundo falou junto e essa outra organização que oferece ao mundo sanduíche ok hambúrguer colesterol não gordura localizada tá bom e essa organização que oferece ao mundo é é pessoal está bem entendido aqui né tá bom uma última o que essa organização oferece ao mundo o que essa organização oferece ao mundo? O que essa organização oferece ao mundo? Você percebe como esse exercício é sintomático? A gente parte do pressuposto que a gente sabe o que é igreja, mas nós não sabemos nem mesmo qual é o produto principal que a igreja oferece à sociedade ao mundo. Porque as nossas igrejas, muitas vezes, se apresentam de forma caótica, cheias de atividades, cheios de programas, cheios de eventos, e nós perdemos a noção do que de fato é igreja. E eu acho tão importante a pergunta, afinal de contas, o que é igreja? Pelo seguinte, primeiro, nós podemos estar empenhados em salvar algo que nem igreja é. Já parou para pensar nessa possibilidade? Existe muita coisa por aí que eu, que eu tenho dificuldade de achar que Deus chama de igreja. Tem muita coisa por aí que, se você for, for olhar na perspectiva bíblica, teológica, não dá para chamar de igreja. Então, existem dois problemas nessa afirmação. O primeiro, a gente tem a pretensão de salvar a igreja. Às vezes, a gente tem a pretensão de salvar a igreja. Príncipe, existem alguns teólogos conservadores fundamentalistas que vivem brigando com todo mundo e eles acham que Deus os levantou e os capacitou para salvar a igreja. O segundo problema é que talvez a gente esteja gastando energia tentando salvar o que não é igreja. Por isso a gente precisa definir, afinal de contas, o que é igreja. Uma segunda questão é que nós corremos o risco de discutir métodos sem antes definir a essência. A gente se encontra para discutir como nós podemos tornar a igreja mais relevante, como podemos tornar a igreja mais eficiente, como podemos fazer a igreja crescer, como podemos fazer a igreja se tornar mais atraente. Mas para um pouco, o que é igreja? Porque a sua definição do que é igreja pode fazer com que você saia daqui. Deixando de fazer inúmeras coisas que você faz na sua igreja. E pode ser que você saia daqui comprometido em fazer inúmeras coisas que a sua igreja não tem feito há muito tempo. É importante você definir o que a igreja é, para daí definir qual é o método que você usa a partir da natureza do que a igreja é. Deixa eu dar um exemplo. Essa é a minha cachorra, a Ameli, e eu sempre tenho muitas discussões lá em casa sobre essa cachorra, principalmente com a minha filha mais nova, de 17 anos, a Lígia, porque a Lígia tem um problema de definir a natureza dessa cachorra. E eu vou explicar para vocês por quê. A pergunta: Como cuidar bem de um cachorro? Qual é a resposta? A gente está falando de método, como, como cuidar, é metodologia. Para para pensar comigo, a definição que você tem do que é o cachorro, determina o método. Por exemplo, para mim, apesar de eu gostar muito da Meli, ela continua sendo um animal, então ela dorme fora de casa. Como eu cuido bem dela comprando uma casinha para ela dormir fora de casa. Como eu cuido bem dela comprando ração balanceada para ela, mas é ração. Mas tem gente que olha para a Meli e a define como, não um animal, mas um, um ser quase humano. Conversa com ela. E acha que cuidar bem dela implica em deixar ela entrar em casa, em deixar ela dormir no quarto, em ao invés de ração da filé mignon, para com isso! Para com isso! Eu tenho uma amiga muito querida, mas ela não está aqui, então eu vou falar mal dela. Ah, ela, ela, uns dois anos atrás, arrumou um cachorro. O cachorro se chama Francesco. Vê se isso é nome de cachorro. Francesco. Essa minha amiga não percebeu que o Francesco é um animal. E a, a, a definição disfuncional que ela tem de quem o Francesco é gera uma metodologia complicadíssima de como cuidar bem de um cachorro. É banho no pet shop toda semana, é perfume, é shampoo, é filé mignon, é presente de aniversário. Para com isso! Voltamos ao nosso animal. Você percebe como a definição da natureza tem implicações na metodologia? Volta então. Outra frase que eu havia colocado aqui para vocês. Aqui, corremos o risco de discutir métodos sem antes definir a essência. Dependendo do que você concebe que a igreja é, você pode imprimir à igreja uma metodologia que nem é coerente à sua natureza. Você começa a impor na igreja atividades, eventos que não dizem respeito à natureza da igreja na sua essência. E eu queria convidar vocês a conversar sobre essa pergunta, afinal de contas, o que é a igreja? A partir de dois textos que ao meu ver são básicos, no evangelho de Mateus, que é o único evangelho aonde o termo Eclesia aparece nos lábios de Jesus. O texto primeiro, Mateus 16, de 13 a 18. E o segundo texto, Mateus 28, bem conhecido de todos vocês. Então, se você tem a sua Bíblia, abra. Ou se não, por favor, ligue a sua Bíblia nesse momento. E vamos ler Mateus capítulo 16 diz assim. Verso 13. Chegando Jesus à região de Cesareia de Filipe, perguntou aos seus discípulos: Quem os outros dizem que o Filho do homem é? Eles responderam: Alguns dizem que é João Batista, outros Elias e ainda outros Jeremias ou um dos profetas. E vocês? perguntou ele. Quem vocês dizem que eu sou? Simão Pedro respondeu: Tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. Respondeu Jesus: Feliz é você, Simão, filho de Jonas, porque isso não lhe foi revelado por carne ou sangue, mas por meu Pai que está nos céus. E eu lhe digo: que você, é Pedro, e sobre esta pedra edificarei a minha igreja e as portas do Hades não poderão vencê-la. Vá agora para Mateus capítulo 28, verso 18. Clique em Mateus capítulo 28, verso 18. Então Jesus aproximou-se deles e disse: Foi-me dada toda autoridade nos céus e na terra. Portanto, vão e façam discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a obedecer a tudo o que eu lhes ordenei. E eu estarei sempre com vocês até o fim dos tempos. Eu queria fazer algo muito simples nessa noite. Para cada texto, eu queria apresentar para vocês uma única afirmação para ajudá-lo na definição do que a igreja é. Para o texto de Mateus 16, eu queria apresentar para você essa frase: onde não existe a afirmação, Jesus é o Cristo. Não há de fato igreja. Você podia ler junto comigo? Onde não existe afirmação, Jesus é o Cristo, não há de fato igreja. Agora eu quero pedir para você repetir isso, mas dando ênfase na frase central, na afirmação que precisa existir, aonde a igreja está, ok? Vamos lá? Onde não existe afirmação, Jesus é o Cristo, não há de fato igreja. Qual a base bíblica para eu dizer isso? Quando Jesus, no texto de Mateus, capítulo 16, está chegando na região de Cesareia, Jesus inicia um diálogo com seus discípulos, e ele levanta uma pergunta. Ah, a pergunta é quem os outros dizem que o filho do homem é? Ah, esse conceito, filho do homem, é um conceito teológico judaico derivado do profeta Daniel. Existia uma expectativa acerca do filho do homem. O filho do homem é sinônimo do Messias que haveria de vir. E o Messias seria aquele enviado de Deus, ungido por Deus, que entraria na história, restauraria a relação de Israel com Deus e restabeleceria toda a glória de Israel dentre as nações. Mas quando nós lemos os ensinamentos de Jesus, que é o próprio Filho do Homem, nós percebemos que a missão de Jesus como filho do homem ia muito além, transcendia a teologia disfuncional dos judeus da época de Jesus, transcendia a miopia escatológica dos judeus. O filho do homem é aquele que entraria na história. Para restaurar não apenas a relação de Israel com Deus, mas para restaurar a relação de todo homem, de toda mulher, que compreendesse o que aconteceu naquela cruz, se rendesse ao amor e ao perdão de Deus oferecido naquela cruz, declarando crer que Jesus é quem ele disse ser, declarando crer que o que ele fez naquela cruz foi. Totalmente suficiente para a restauração plena da relação com Deus. Em outras palavras, o Filho do Homem não veio para um povo, o Filho do Homem veio para todos os povos. O Filho do Homem não veio restaurar a relação de uma etnia com Deus, veio restaurar a relação de todas as etnias com Deus. O Filho do Homem não entra na história para resgatar. A religiosidade de uma nação. O filho do homem entra na história para resgatar o universo do caos e fazer absolutamente todas as coisas novas. Mas os discípulos respondem essa pergunta de Jesus dizendo: Alguns dizem que é João Batista, outros Elias, e ainda outros Jeremias. Um dos profetas é interessante. Aqui nós temos uma confusão entre o instrumento e eu vou chamar de o player. Deixa eu explicar isso. O Gerson estava tocando esse violão. Não faz sentido nenhum eu dizer assim, como esse violão toca bem. O, o violão é só o instrumento, o player é o Gerson. E aqui nós temos uma confusão clássica que acontece nos tempos de Jesus, mas que chega até hoje, nos nossos tempos, que constantemente pessoas confundem o instrumento com o player. E o pior, alguns instrumentos começam a gostar dessa história de serem confundidos com o próprio player. Jeremias não é o player, é instrumento. Isaías não é player, é instrumento. João Batista não é player, é instrumento. O player é o Deus soberano que age através deles. Nós, conferencistas da CEPAL, não somos nada além de instrumento. O player é que merece toda a honra, toda a glória e todo o louvor. Nós à frente das nossas igrejas, por melhor que seja o nosso ministério, por mais frutífero que seja o nosso ministério, por mais Famoso que nós nos tornemos entre pessoas no meio evangélico, isso não significa nada, nós não deixamos de ser simplesmente instrumentos. Quem merece toda a honra, toda a glória, todo o louvor, é aquele que olha para um barco de pescador e dá valor a esse barco por entrar nele. Eu sou vaso de barro, o tesouro. É Jesus que está em mim. Nós, como pastores e líderes, muitas vezes temos nos esquecido, de que nós não. O que acontece, se acontece nas nossas vidas e ministério, é fruto da graça de um Deus, que olhou para pessoas como eu e você, sem valor, frágil. Ele poderia ter usado qualquer outro. Mas ele decidiu, pela sua imensa graça, usar a mim e a você. Nós somos instrumentos e nós precisamos ter sempre consciência disso. Recentemente passou nas telas aí do cinema um filme, Hércules. E eu fazia menção hoje no meu seminário pela manhã, que uma cena me chamou a atenção. Hércules é ferido. E quando ele é ferido, ele sangra. E de repente, uma das pessoas à sua volta corre e cobre com um manto e diz assim: Não deixe que eles vejam você sangrando. Muitas vezes nós, como pastores e líderes, começamos a nos confundir com o próprio player. E aí a gente fica colocando capa, porque a gente não quer que o povo saiba que a gente também sangra, que a gente é só instrumento, vaso de barro, e o único valor que nós temos é o tesouro que ele, o player, colocou dentro de nós. Mas o diálogo entre Jesus e os discípulos, Continua. E Jesus diz: E vocês? perguntou ele. Quem vocês dizem que eu sou? Agora, eu vou precisar muito da sua atenção agora. Muito. Porque eu tenho aprendido o seguinte: nos últimos 14 anos, o meu ministério foi grandemente voltado para pessoas que nunca pisaram numa igreja evangélica. Ah, assim, 14 anos dedicados a pessoas que não conheciam o nosso vocabulário, que não conheciam o nosso jeito, que não conheciam os nossos chavões, que não conhecem os nossos músicos, que não conhecem os nossos cânticos de louvor, nada disso. Mas uma coisa eu aprendi nesses 14 anos, esse pessoal que nunca teve contato com a Bíblia, eles são, eles têm uma percepção muito mais aguçada do que os crentes, que viveram a vida inteira dentro da igreja. Pelo seguinte, a gente que viveu a vida inteira dentro da igreja, a gente que lê a Bíblia desde lá do tempo de escola bíblica dominical, tudo quanto é texto, por exemplo, um texto como esse, a gente já parte do seguinte pressuposto, ah, esse texto eu já li. E a gente não percebe os detalhes do texto, a gente não percebe os tons do texto. Por exemplo, Jesus fez uma pergunta anterior. Quem eles dizem ser o filho do homem... Daí Jesus faz uma segunda pergunta: E vocês? Quem vocês dizem que eu sou? Jesus está se colocando em paralelo a quem? Ao Filho do Homem. Jesus está respondendo a própria pergunta. É óbvio. Jesus pergunta: O quem eles dizem ser o Filho do Homem? E vocês? Quem vocês dizem que eu, o Filho do Homem, sou? E aí, vem a declaração clássica de Pedro, dizendo: Tu és o Cristo, tu és o Cristo, o Filho do Deus vivo. O que, que Pedro está dizendo aqui? Pedro está dizendo que Jesus é aquele que estava por vir. Jesus é aquele que esmagaria a cabeça da serpente. Jesus é aquele que restauraria a ordem de todas as coisas. Jesus é aquele que restabeleceria a paz entre a humanidade e o Criador. Jesus é aquele que entraria na história para nos resgatar e nos levar de volta ao jardim. Lugar de onde nós nunca deveríamos ter saído. O que Pedro... Está afirmando aqui, é o mesmo acerca de Jesus, é o mesmo que o hino cristão do primeiro século, transcrito no, em Colossenses capítulo 1, diz: Ele, Jesus, o Cristo, é a imagem do Deus invisível, o primogênito de toda a criação, pois nele foram criadas todas as coisas, nos céus e na terra, as visíveis e as invisíveis, sejam tronos, sejam soberanias, sejam poderes, sejam autoridades. Todas as coisas foram criadas por ele e para ele, ele é antes de todas as coisas e nele tudo subsiste, tu és o Cristo. Essa afirmação muda completamente a história no Evangelho de Mateus. Porque Jesus diz, ok, vocês perceberam, não contem ainda para ninguém, mas a partir desse momento, fica evidente que Jesus não é um rabi meio alternativo, Jesus não é um sábio acima da média, Jesus não é um anjo de luz, Jesus não é um dos profetas, Jesus é o próprio Deus encarnado que entrou na história para nos resgatar. E ele é o nosso Salvador, ele é a nossa esperança. Nós não temos nenhuma alternativa a não ser nele e por ele, porque ele é o Cristo. Eu e você estávamos perdidos. Nós não tínhamos esperança na linguagem do apóstolo Paulo. Nós estávamos distante de Deus e não havia o que nós pudéssemos fazer para nos reconectar com Deus. Mas ele, o Cristo, entrou na história e nos resgatou e nos restaurou na relação com Deus. Ele é a nossa esperança, ele é a nossa confiança e nós temos a certeza de que quando os nossos olhos se fecharem para a história, se abrirão para a eternidade. Por quê? Porque Ele morreu no meu lugar, no seu lugar, para nos oferecer um perdão pleno. Nós somos um povo. E crê sim que quando os nossos olhos se fecham para a história, eles se abrem para a eternidade, e nós estaremos face a face com Deus Criador, e a nossa convicção reside nessa afirmativa: um dia nós dissemos, Jesus é o Cristo. E aonde uma pessoa escuta acerca da história de Jesus, Escuta acerca da mensagem de Jesus, compreende o que aconteceu na cruz, se rende de coração ao perdão e ao amor oferecido por Deus naquela cruz, quando isso acontece, a igreja nasce. A igreja nasce quando alguém confessa: Jesus é o Cristo. A igreja sobrevive. Quando homens e mulheres da nossa geração conseguem compreender a mensagem do Evangelho, se rendem de coração ao Evangelho e confessam: Tu és o Cristo. A igreja sobrevive quando ela sai das quatro paredes, quando ela para de viver para si mesma, quando ela para de brigar por tanta picuinha e sai para anunciar aos da sua geração: Quem é o Cristo? Mas o diálogo continua e Jesus diz: E eu lhe digo que você é Pedro, assim como você disse que eu sou o Cristo, você é Pedro, você fez uma afirmação, eu sou Cristo, você, essa afirmação é tão real quanto a realidade é que você é Pedro, e Jesus complementa. E sobre esta pedra, sobre essa pedra dessa afirmação, eu edificarei a minha igreja. A igreja de a igreja não é edificada por Pedro, a igreja não é edificada por João Batista, não é edificada por Elias, não é edificada por Jeremias, ou, ou por qualquer outro pregador famoso da atualidade, a igreja é edificada por Cristo. A igreja ela é edificada por Cristo quer nós queiramos participar dessa obra ou não, porque Cristo disse que Ele edifica a igreja. Agora perceba, a base da edificação da igreja é a afirmação: Tu és o Cristo. Quando numa igreja não existe mais essa afirmação, de maneira clara, de maneira explícita, nos lábios dos seus pastores, nos lábios dos seus mestres, nos lábios dos seus crentes: a pergunta é, ainda é igreja? Quando pessoas entram pelas portas das nossas comunidades, e se tornam simpatizantes do nosso grupo, gostam do nosso ambiente, se impressionam com a sabedoria e com a inteligência do nosso pastor, gostam das atividades que nós promovemos para crianças, adolescentes e jovens. A pergunta é: essa pessoa é igreja? Queridos, nós temos investido muito dos nossos esforços, muito do nosso tempo como igreja, em tornar a igreja mais atrativa, em tornar a igreja mais bonita, em tornar a igreja esteticamente mais atraente, mas muitas igrejas do nosso país estão esquecendo do centro aonde não existe a declaração, tu és o Cristo não há igreja não há igreja. Você podia repetir comigo isso? Onde não existe a afirmação Jesus é o Cristo, não há de fato igreja. Segunda afirmação que eu quero deixar com vocês nessa noite. Baseado em Mateus capítulo 28, a partir do verso 18. Onde não existe a centralidade na missão de fazer discípulos, não há de fato igreja. Você pode repetir comigo? Onde não existe a centralidade na missão de fazer discípulos, não há de fato igreja. E qual é a base bíblica para essa afirmação? Em Mateus capítulo 28, verso 18. Jesus reencontra os seus discípulos depois da sua morte e ressurreição. E a primeira frase que Jesus faz menção é: "Foi-me dada toda autoridade nos céus e na terra". E em Mateus, essa frase é muito importante aqui, porque em Mateus capítulo 4, Lúcifer ofereceu para Jesus toda autoridade nos céus e na terra, mesmo ele não tendo o poder para oferecer essa autoridade. E Jesus resistiu a Lúcifer. Jesus não evitou o caminho da cruz. Jesus foi obediente e submisso ao Pai e morreu. No terceiro dia ele ressuscitou, indicando que o seu sacrifício foi pleno e foi perfeito. Nós podemos agora ser salvos e temos a salvação em Cristo Jesus. Jesus, e agora Jesus aparece aos seus discípulos dizendo: Toda autoridade me foi dada. Não por Lúcifer. Por quem tem direito de dar toda autoridade? O Deus Pai. Toda autoridade me foi dada nos céus e na terra. Isso me faz lembrar da visão que João tem quando descreve no livro de Apocalipse Aquele que tem aparência de Cordeiro, mas está sentado no alto e sublime trono. E todos os seres celestiais cantam e louvam a ele, dizendo: ao que está sentado no trono, e ao Cordeiro, seja o louvor, seja a honra, seja a glória, por todos os séculos. Amém. Mas esse que tem toda a autoridade. Ele dá aos seus discípulos uma ordem. Portanto, vão e façam discípulos de todas as nações. Você já parou para pensar que a igreja emerge na história, na forma como nós conhecemos pós-Novo Testamento, como fruto de uma missão dada por aquele que tem toda a autoridade nos céus e na terra. Pastor Ronaldo Litório nos falava sobre Atos dos Apóstolos. O livro de Atos dos Apóstolos é muito interessante porque o livro de Atos dos Apóstolos nos mostra que mesmo apesar da resistência de alguns dos apóstolos, Jesus tem toda a autoridade, e a missão se dá em Samaria, se dá em Judéia e chega aos confins da terra, porque esse é o desejo daquele que tem toda a autoridade nos céus e na terra. A história um dia vai ser concretizada. Por quê? Porque Jesus tem toda a autoridade nos céus e na terra. A grande questão é como igreja, nós realmente temos nos ocupado da única coisa que Jesus nos disse para fazer? Eu sei, agora vem algumas racionalizações. Ah, os mais intelectuais vão dizer assim, ah, Ricardo, mas você tem que ver que o conceito de fazer discípulos é muito amplo. Né? Quando nós estamos fazendo, ah, o próprio Gerson cantou agora aqui que todo crente é um aprendiz. Eu não tenho dúvida disso. Eu diria o seguinte, para todos os pastores e líderes aqui presentes, quer vocês queiram, quer não, vocês estão fazendo discípulos. A grande questão... É qual é a qualidade desses discípulos? Se você é um pregador do púlpito e não se relaciona com as pessoas, não senta com o indivíduo, não enfrenta com ele as lutas, as dores, não abre a Bíblia com ele no dia a dia, não deixa ele entrar na sua casa, não entra na casa dele para mostrar para ele com a sua vida a palavra e, a, e a, a, a obediência a Cristo Jesus encarnada, mesmo você agindo distante das pessoas, você vai influenciar pessoas, a grande questão é. Qual é a qualidade de discípulos que nós estamos formando? Semana passada eu estava numa reunião e um dos pastores nesse encontro assim me chocou positivamente contando como a igreja dele, ali na América Central, num país aonde ah, duas guerras civis aconteceram nas últimas décadas. E diante daquelas guerras civis, muitos dos membros da sua igreja foram para outros países, principalmente Estados Unidos. E aqueles crentes que foram para os Estados Unidos, para as mais variadas partes, para os mais variados estados, deram origem a 30 novas igrejas dentro dos Estados Unidos. E eles estão plantando no mundo, igrejas a partir de crentes que tiveram que sair do seu país, chegaram numa outra nação, abriram as portas da sua casa para estudar a Bíblia com o vizinho, evangelizar o seu vizinho e discipular o seu vizinho. E eu fiquei pensando: Será que se acontece alguma coisa no Brasil e os crentes da minha igreja Migrarem para outros países, o que será que eles vão fazer? Será que eles vão começar novas igrejas? Ou eles vão ah, procurar um bom auditório, com ar condicionado, música boa e um bom pregador para assistir todo domingo? Porque é esse tipo de discípulo que nós estamos fazendo. Gente que gosta de bons auditórios, boa música e boa pregação, mas que não faz discípulo. Jesus não está nos mandando aqui a fazer religiosos. Jesus não está dizendo: "Agora eu quero que vocês vão e vocês ensinem todas as tradições cristãs, ensinem as pessoas a se vestirem como um cristão, a se comportarem como um cristão, ensinem as pessoas a, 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 o vocabulário cristão, a paz do Senhor, irmão, a paz do Senhor, graça e paz. Eu ouvi um rapaz essa semana dizendo que quando ele chegou numa igreja pela primeira vez, ele era um adolescente de 15 anos, rebelde, e um diácono né, na igreja presbiteriana, um diácono estava na porta, e quando ele entrou, o diácono até quis ser assim, atencioso com ele, falou assim, bom dia varão, ele falou, varão é a mãe. <laughs> varão é a mãe. Na cabeça, que história é essa do cara me chamar de varão? Ele nem me conhece. Ele não fazia a menor ideia que esse termo varão é um termo bíblico usado. Para jovens no Antigo Testamento que muitos crentes se apropriam e usam, como se todo mundo na face da terra entendesse o que eles estão falando. Jesus não nos envia no mundo para reproduzir. As nossas instituições, reproduzir os nossos hábitos e costumes, reproduzir as nossas músicas, reproduzir o que a gente gosta, o jeito da gente vestir. Jesus não nos envia no mundo, para o mundo, para isso. Jesus não nos envia para fazermos simpatizantes. E a minha maior preocupação hoje com o que eu vejo acontecendo no nosso país, é as nossas igrejas estarem enchendo de dois tipos de gente. Um crente insatisfeito, fria, fria. Uma das coisas que eu, uma das primeiras coisas que eu ensino para os plantadores, quando o jovem diz: não, eu quero plantar uma igreja, eu falo: olha, você vai começar a plantar uma igreja, vai ser um sufoco. Você vai ficar sob pressão, porque você tem que fazer essa igreja acontecer. E a sua grande tentação vai ser ficar feliz da vida quando uma das igrejas da região tiver um quebra pau e um bando de jovens daquela igreja vier para sua igreja. Só que você vai entrar numa fria. Deixa eu explicar por quê. Quando eu comecei a igreja que eu pastorei hoje, ah, assim eu me senti como ah, iniciando a navegação Tipo assim, saindo de um porto do Brasil, indo para um porto na Espanha. E aí, na medida em que você vai passando com um barquinho novo, ele não é grande ainda, mas ele é novinho, bonitinho, atraente. Você vê um monte de crente à deriva no mar. E os crentes estão lá morrendo afogados, porque eles saíram das igrejas deles. Pelos mais variados motivos. E quando eles veem você passando, você é a salvação. Uh, Ricardo, há quanto tempo não escuto uma palavra como essa. Uh, Ricardo, você sim é um bom pastor. Porque lá, aquele meu pastor não cuidava da gente. Não, estou admirando o seu projeto. Aí, você pega e bota esses caras dentro do bote. Né? Tira a água de dentro deles. Dá uma comidinha. Dá um banhinho. Bota uma roupinha seca. Aí, eles começam a andar pelo barco. Um dia... Passado, assim, três anos, você está andando no convés, porque o, o barquinho cresceu, agora é um, é um navio. Você está andando pelo convés, você vê, assim, uma agitação meio esquisita ali, um povo meio conversando, e, e quando você chega, a conversa para. Motim, motim, organizado por quem? Pelos crentes insatisfeitos que você tirou de dentro da água. Porque o problema não é tirar a crente insatisfeito da água, o problema é tirar a insatisfação de dentro do crente. Isso é difícil. Tirar a crente insatisfeito da água até é fácil. O duro é tirar essa mentalidade consumidora que alguns crentes se apropriaram. Eles não se apercebem, mas eles deixaram de ser discípulos para serem consumidores de igreja. Jesus não nos enviou para fazer consumidores. Lá na nossa igreja, agora, recentemente, a gente teve que tomar uma decisão radical. O que aconteceu? Em 14 anos da chácara primavera, 2014 foi o primeiro ano que o número de crentes transferidos de outras igrejas foi maior do que de pessoas que se converteram e foram batizados na igreja. Primeiro ano. Segunda coisa que aconteceu. Nós crescemos mais de 10%, mas os nossos grupos pequenos não cresceram. Sinal que aqueles que estão chegando não estão entrando nos grupos pequenos, e a gente costuma dizer: se você de fato quer ser pastoreado, você precisa integrar um grupo pequeno. A filosofia da nossa igreja é: você precisa estar em uma das comunidades de adoração e você precisa estar integrado num dos grupos pequenos. Reunimos os pastores e presbíteros, oramos, pensamos, refletimos e tomamos uma decisão radical. A partir de 2015. Crente de outra igreja que quiser integrar a nossa comunidade só vai poder ser integrado depois que, primeiro, estiver num grupo pequeno, segundo, estiver servindo em um dos ministérios, terceiro, estiver contribuindo financeiramente com a igreja. Sabe o que aconteceu? Eu anunciei isso no domingo seguinte a gente resolveu um grande problema que a gente tinha de espaço eu tinha previsto isso eu falei assim, quando eu falei assim, ó, você que é de outra igreja e que está aqui dizendo que quer vir para a chácara, deixa eu dizer uma coisa: a partir de agora, para você ser membro da nossa igreja, primeiro, você vai ter que entrar num grupo pequeno porque você tem que ser pastoreado; segundo, você vai ter que servir num ministério porque eu não quero crente assistindo o culto aqui; terceiro, você tem que contribuir financeiramente. Eu não vou bater pesado em quem está chegando agora, quem não conhece o evangelho ainda, quem não conhece as práticas cristãs, mas você é crente velho, você já devia saber que é parte da sua responsabilidade a manutenção da obra. Essas três coisas: ou você faz isso e você resolve um problema, ou você volta para a sua igreja e você resolve um problema do meu jeito, porque eu não vou ter que administrar os motins que você vai criar ao longo do caminho, gente. Na minha caminhada é visível que pessoas que se convertem na comunidade cristã, pessoas que são discipuladas na comunidade cristã, são pessoas que olham para os mais velhos na comunidade como pais espirituais. Agora, muitas vezes aqueles que vêm insatisfeitos de outras igrejas, eles são os típicos adolescentes rebeldes, órfãos que olham com desconfiança para todo mundo. Se avalie, irmão, por favor. O que Jesus mandou a gente fazer, discípulos? Como? Primeiro, batizando-os rito. O, o batismo é um rito. O batismo é, é o sinal visível de algo que já aconteceu internamente. Sabe o que aconteceu internamente? Essa pessoa declarou: Jesus é o Cristo. Eu creio que Jesus é quem ele disse ser. Eu creio que o que ele fez naquela cruz foi totalmente suficiente para me reconciliar com Deus. E agora eu sou filho amado de Deus e eu vivo em missão na história, porque eu sou constrangido dia após dia por esse perdão e esse imenso amor que me alcançou. O batismo é um rito, mas Jesus não diz que a gente tem que parar no batismo. E aqui está um outro pecado das igrejas brasileiras, porque quando a gente quer estatística, a gente para no batismo, e quando a gente para no batismo, a gente não faz discípulo, porque Jesus diz: ensinando-os a obedecer. Isso é ética. Hoje à tarde nós participávamos de uma reunião na qual um dos preletores dizia acerca da sua cidade que a prefeitura resolveu criar uma campanha de trânsito com um adesivo que diz assim: Seja cristão no trânsito. Seja também cristão no trânsito. Uma campanha voltada àqueles que se chamam cristãos. Eles foram batizados, mas eles não têm ética. O número de deputados, de senadores evangélicos não para de crescer a cada eleição. Mas os escândalos não cessam. E eles estão muitas vezes envolvidos nos piores escândalos. Por quê? Porque nas nossas igrejas nós temos rito. Para aumentar as estatísticas, mas nós não temos esforço para discipular de fato, de maneira séria, homens e mulheres, para que eles se tornem obedientes ao Mestre, aquele que tem toda a autoridade nos céus e na terra, e vivam na história, não apenas proclamando a salvação, mas encarnando a salvação e a transformação em suas próprias vidas. Uma estatística recente, nos Estados Unidos, diz que o número de divórcios entre evangélicos é maior do que entre os não evangélicos. E como pastor de uma comunidade, vendo como a opção pelo divórcio tem se tornado dia após dia, uma opção banal, banalizada. Eu desconfio que, se nós tivéssemos uma pesquisa no nosso país, o resultado não ia ser muito diferente. Por quê? Na nossa filosofia de ministério, na nossa visão pastoral, nós estamos tão encantados com a numerologia ou numerolatria. O desejo de ver a igreja crescer e apresentar estatísticas, quando nós deveríamos estar concentrados na tarefa de fazer discípulos, ensinando-os a guardar todas as coisas, porque discípulos que aprendem a guardar todas as coisas que Jesus ensinou são discípulos que fazem discípulos e a igreja se multiplica com qualidade. O único caminho para a igreja sobreviver numa cultura com qualidade é ela se. Se concentrando na tarefa de fazer discípulos, porque é isso que Jesus nos mandou fazer. Quero caminhar para terminar. A segunda frase diz assim: onde não existe a centralidade na missão de fazer discípulos, não há de fato igreja, porque essa é a única coisa que Jesus mandou a gente fazer discípulos. Jesus não mandou a gente sair por aí fazendo culto. Jesus não mandou a gente sair organizando escolas bíblicas dominicais. Jesus não mandou a gente ter um excelente programa de células. Jesus não mandou a gente ter encontro de casais com Cristo. Jesus não mandou a gente ter equipes de louvor magníficas. Todas essas coisas podem servir como meio, mas percebam. Se todas essas coisas têm ocupado o nosso tempo, têm drenado as nossas energias e não têm gerado discípulos, elas se tornaram desobediência ao que Cristo mandou a gente fazer. Assim, eu queria deixar essa imagem com vocês. Esses dois textos de Mateus me ensinam de maneira muito simples. Essa verdade acerca da igreja. A tarefa de Jesus é edificar a igreja. Não é minha tarefa. Eu tenho que parar de pensar que eu vou salvar a igreja. Não é tarefa minha nem sua, pastor, edificar a igreja. Essa tarefa é de Cristo. A minha tarefa é fazer discípulos. E a pergunta é: nós temos feito a nossa parte nessa missão? Vamos orar? Senhor? Humildemente, como igreja, nos aproximamos do Senhor para reconhecer que muitas vezes temos nos envolvido em tantas atividades, tantos programas, tantas ideias, tantos projetos e não temos parado para pensar o que de fato é a igreja. O que de fato o Senhor da igreja espera dela, igreja. Perdoa-nos, Pai, se nós, pastores, muitas vezes, levados pelos nossos desejos, conduzimos a tua igreja para lugares diferentes daqueles que Jesus gostaria que ela estivesse. Mas eu te peço, Senhor, que essa noite, Seja noite de, primeiramente, voltarmos ao essencial, voltarmos ao centro, voltarmos a declarar no nosso coração que cremos que Jesus é o Cristo, voltarmos a declarar nas nossas igrejas, em alto e bom som, que Jesus é o Cristo, voltarmos a pregar o Evangelho de maneira clara, para que todo homem e mulher na nossa cultura possa perceber, possa compreender e possa também se tornar igreja, afirmando que Jesus é o Cristo. Deus levanta nessa noite homens e mulheres comprometidos com a missão que o Senhor nos deixou, de fazer discípulos que deste evento, que deste congresso, surjam novos homens e mulheres te seguindo, como fruto da decisão que está sendo tomada por irmãos e irmãs nesta noite, neste lugar. E que tudo isso seja para a tua honra e tua glória. E que em momento algum todos nós aqui jamais nos esqueçamos que nós somos simplesmente instrumentos, vasos de barro. O Senhor, o Senhor é o player. O Senhor é o poder capacitador. O Senhor é o nosso salvador. O Senhor é o Cristo. Amém.